Fala galera, eu sou o Buzz, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal, mais um vídeo de Blues Tower Defense 6. No vídeo de hoje eu vou trazer para vocês aqui um guiazinho de como usar o Psy da forma correta, tá? Muita gente me pergunta aí como usar o Psy da forma correta, da melhor forma possível, se ele é bom ou não. Já respondo para vocês, sim, ele é bom. E eu vou mostrar para vocês aqui como otimizar a sua composição para girar em torno dele e deixar ele o mais efetivo possível, tá? Mas antes da gente iniciar o vídeo, eu gostaria de pedir o like para você logo aqui no início. Se você não é inscrito, se inscreve para estar acompanhando todos os vídeos aqui do canal. Lembrando que eu faço lives lá na Twitch, twitch.tv/buzzlightyear, o link tá na descrição de todos os vídeos. Entra lá no nosso Discord também, mais de 2.300 pessoas, entra lá, o link tá na descrição também de todos os vídeos, tá? Eu queria também agradecer aos novos membros aqui do canal, mano, que é ninguém menos que o Ian Gabriel, a Letícia Alves. A Letícia, para quem não sabe, para quem frequenta as lives já sabe, mas ela é minha esposa. Muito obrigado, meu amor, eu te amo. E ela é uma das pessoas que mais me dá força aqui no canal, tá? De longe. O Jeff Silva tornou-se membro novamente por 7 meses, agora ele é um Zé OMG. Mano, brigadão, Jeff Silva. Márcio Renner, Games of the Games, Rafa Play e Andriel Salete. Muito, muito obrigado pela força que vocês estão dando aqui no canal, tá bom? Valeu de coração pela força aqui. Então, sem mais delongas, vamos lá. Psy, mano, o que eu posso adiantar pra vocês sobre o Psy? O importante mesmo dele é o level 20. Ele demora um pouquinho para pegar level 20, mas a gente vai otimizar, fazer uma composição em volta aqui do Psy para que ele possa pegar level o mais rápido possível. E tem como a gente acelerar o ganho de XP, tá? Inclusive no Chimps, beleza? Então, eu escolhi aqui fazer o Chimps no mapa Troncos. É um mapa tranquilo, já serve aí de guia para quem quiser. E é mais fácil para eu demonstrar para vocês aqui o que a gente precisa fazer, tá? Então, como a gente otimiza isso daqui, mano, o ganho de XP do Psy? Com essa torre aqui, Energizador, ele reduz todas as recargas de habilidade em 20%. Isso já ajuda pra caramba também, tá? Porque ele tem as habilidades dele são bem fortes, que é a Explosão Psíquica e o Grito Psônico. E também, enquanto estiver no alcance, os heróis ganham XP de 50% mais rápido. E as recargas de habilidade de macacos aquáticos caem pela metade, tá? Então isso vai ser bem importante a gente fechar esse energizador o mais rápido possível. Não é muito baratinho, é 34 mil, mas vai ajudar pra caramba ele a pegar o level 20 bem mais rápido, tá, mano? Vamos lá, o que a gente vai começar? Justamente com ele, velho, porque é o que a gente precisa. Então depois a gente vai colocar o Psy mais ou menos aqui, ó, e ele vai ficar bonitão. Então vamos deixar isso daqui, eu vou deixar rolar porque eu preciso farmar. Esse mapa é muito tranquilo, só essa torre aqui segura pra caramba. E eu vou colocar vou juntar a grana pro Psy e pegar a level o mais rápido possível. Lembrando que o Psy ataca da tela inteira, ataca. Ele não tem range pra poder dar o ataque básico dele. Mas é interessante você colocar ele no alcance da pista, que Explosão Psíquica e grito psiônico tem alcance, tá? Ele tem range. Então, você precisa colocar ele perto da pista pra poder funcionar melhor. E eu colocando ele mais ou menos aqui, mano, vai ficar perfeito, porque vai pegar toda essa área aqui. Beleza? Então é isso, mano. Eu vou juntar a grana. Acho que na próxima rodada eu já consigo Psy, velho. Vamos ver aqui. Que aí eu acelero a partir da hora que eu colocar o Psy. Beleza. 865 que eu preciso. Vou colocar o Psy bem aqui. Tá ótimo, que ele já vai ficar no alcance aqui. Então é isso, mano. Eu vou deixar ele aqui, tá? Eu vou colocar ele no mais forte, inclusive. Vamos deixar ele aqui e a gente vai farmar dinheiros agora, porque a gente vai focar, mano, muito aqui no reator de plutônio, tá? O reator de plutônio já vai ajudar a gente pra caramba. Obviamente, depois a gente vai precisar colocar algumas outras torres pra rodada 40 e tudo mais. Mas, a priori, a gente vai focar no reator de plutônio. Eu consigo colocar ele até a rodada 28, eu acho. Não tenho certeza. Eu acho que eu consigo. E aí a gente já pega os balões de chumbo, porque ele estoura balão de chumbo, né? Eu acho que ele ainda estoura balão de chumbo, né? Ou não? Acho que não, né, mano? A torre de montanha deixou, tem que colocar dardos quentes. Enfim, eu coloco dardos quentes também, beleza? Então vamos lá. E vou farmar aqui uma dinheirama. Ó, o seguinte, na rodada 24 aqui, eu acho que ele não pega balão camuflado. Ah, não, ele pega. Ele já tava com balão camuflado, né, mano? Deixa eu ver. A partir do nível. Pera aí. Nível, mano. Ele pega balão camuflado. Ah, ele pega balão camuflado. Natureza, mano. Desculpa. Eu sou bem burinho. Mas a gente tá quase pegando aqui o reator de plutônio, tá? Que 2700. Eu acho que a gente pega antes da rodada 28 mesmo. E aí a gente vai ficar bem mais tranquilo, porque o reator de plutônio, ele dá bastante dano aqui em área. Eu vou ver se qualquer coisa, se eu precisar de mais alguma coisa aqui, eu vou colocar pra poder ajudar. A gente vai pegar na rodada 27, mano. Pegou aqui, vamos colocar ele submergir. E agora ele fica bem melhor. Tá bonitinho, né? Isso daqui vermelho.
Então é isso. Agora a gente precisa focar no energizador. Mas antes de a gente começar a focar no energizador, a gente precisa colocar alguma coisa para rodada 40, porque senão vai dar ruim pra gente, tá? E o que que é bom para rodada 40, mano? Isso daqui, ó. A gente vai colocar um Esmaga Moab, Assassino de Moab, Elimina Moab lá pro finalzinho, porque isso aqui vai ajudar pra caramba a gente contra o Bad, tá? Por quê, mano? No level 20, o Psy, ele pega de DDTs e ZOMGs pra baixo, tá? Ou seja, ele só não atinge Bad. Dessa forma, sendo assim, então a gente precisa de alguma coisa contra dano contra Bad. O Elimina Moab é bem bom, tá? Ele dá bastante dano contra Bad. E ele tem um tempo de recarga bem baixinho. Isso daqui, maravilhosamente, vai ainda diminuir o tempo de recarga do nosso... da habilidade aqui do Elimina Moab. Então vai combar mais ainda, né, mano? Porque aqui, ó, reduz todas as recargas de habilidade em 20%. O que a gente pode também combar com monitoria primária, porque reduz mais o tempo de recarga também das torres primárias. E lembrando que o bombardeiro é uma torre primária, tá? Então é isso, vamos fazer o seguinte. Vou farmar mais um pouco aqui, pelo menos até a rodada 40. Colocar pelo menos um Esmaga Moab aqui já pra dar uma força, tá? Ó, rodada 39 aqui. A gente tá na rodada 39 já, mano. Ele ainda tá level 7, tá? Eu coloquei aqui o Esmaga Moab. Não vou colocar Assassino de Moab. Eu vou deixar ele no forte aqui, só pra focar o Moab primeiro. O bagulho tá... Eu acabei de falar o nome e esqueci. E eu vou tentar segurar aqui o máximo possível com essa composição. Lembrando que ele já tá nível 7. Já e ainda tá nível 7, mas ele já pega Blooms de Cerâmica. Então ele já ajuda pra caramba contra Blooms de Cerâmica. Rodada aí 55, mais ou menos. Eu acho que ele já vai fazer um bom serviço sozinho, tá? Então é isso. Vamos farmar mais, porque eu preciso colocar o energizador o mais rápido possível pra ele pegar o level 20 dele o quanto antes. Então é isso, vamos deixar aqui farmando, a gente precisa de 34 mil e daqui a pouco a gente volta. Guys, rodada 55 aqui, a gente já vai pegar o energizador. Eu acho que não vai dar problema na rodada 55 não, porque o energizador também dá mais dano, tá? Então ele acaba lidando muito bem também com esses blooms de cerâmica. Agora ele vai começar a ganhar level muito mais rápido. Então agora aqui começa a nossa brincadeira aqui. Então, como ele já pega level mais rápido, isso aqui já tá mais dando nos balões pequenos, o que que a gente precisa focar primeiro? Dano contra Moab, mano. Então a gente vai colocar aqui, pelo menos agora, um assassino de Moab. E depois a gente vai investir na vila pra poder aumentar o poder de estouro desse queridão aqui do nosso bombardeiro, tá? Então a gente já colocou aqui o assassino de Moab. Então a gente tem uma habilidade ali relativamente rápida. Vocês estão vendo aqui, o tempo de recarga é bem baixinho, tá? Mano, o tempo de recarga do Elimina Moab é muito mais baixo, velho. É muito mais baixo e é muito bom porque ele dá muito dano. Ah, habilidade nível 3 do Psy dá um stunzinho, tá? Então, quanto menor o balão, maior o tempo de stun. Tipo assim, se for um balão vermelho, por exemplo, um balão amarelo, dá o tempo de paralisação dele, tipo assim, ó. É muito maior do que os outros balões, tá? Do que um balão de arco-íris, por exemplo, e assim vai indo. Beleza? Então a gente pode spamar essa habilidade aqui. E também quando precisar, a gente dá uma travadinha neles aqui com a habilidade. Lembrando que ele também tem um tempo de recarga menor. Então a gente já começa a investir na nossa vila aqui, mano. Ó. Vou colocar ela bem aqui pra poder pegar o alcance e aumentar o alcance também do energizador, né? Então a gente vai colocar tamborização, treinamento primário, monitoria primária. Vamos colocar um scanner radar também, porque ele precisa ver os balões de chum... Ou, os balões camuflados. Custa 2.100, então a gente tá ganhando bastante dinheiro agora. E eu peguei level 10 já com ele. Mano, você viu que na hora que eu coloquei o energizador, ele tava level 8. Agora ele tá level 10. Em comparação com os outros, mano, ele pegou level muito mais rápido. Então... Ele dá essa onda aqui, tá? Que pega praticamente a tela inteira. E todo mundo que ele pega, ele vai gerar, aplicar o ataque básico dele em todos os balões que essa habilidade pegar, tá? Eu quero testar aqui na 63. Queria testar na 63, mas eu usei antes. E eu acho que nem vai dar tempo. Talvez dê tempo de usar na terceira onda de cerâmica da 63. Acho que... Não, não deu. Mas enfim. Então a gente pode travar aqui. Eu queria uma com vários balões, tá ligado? Mano, o tempo de recarga disso aqui do Elimina Moab vai ficar muito baixinho. Ó, eu jogo aqui e ele já pega lá, mano, os cerâmica. Então vai ser maravilhoso. Então a gente já tá quase level 11. As vibrações psionicas destroem blooms ainda mais rápido. Então quanto mais rápido ele destruir, mais rápido ele vai pegar outros balões pra destruírem. Eu posso usar isso aqui, ó. E ele aplica em todos, tá? Ele aplica em todos e também alguns dos que eles não aplica. Ele não aplica em todos, na verdade, eu acho, né? Mas os que ele não aplica, ele joga pra trás pro começo da pista. Então já ajuda pra caramba também. Agora o que a gente vai fazer? Farmar e colocar um Elimina Moab, tá?
que elimina Moab aqui vai ser a cereja do bolo nessa composição nossa. É, então é isso, vamos farmar mais um pouco aqui. Acho que dá pra voltar na rodada 80, mais ou menos. Guys, rodada 80, a gente já tá com 41 mil aqui. Eu vou colocar um Elimina Moab. Mano, olha o tempo de recarga desse bagulho. Eu uso aqui. Isso aqui não tá no rápido, tá? E ele já destruiu a camada do VMG. Mano, olha o tanto que eu consigo spamar esse bagulho aqui. É incrível. Com a vila e com isso daqui, fica muito bom, velho. Então é isso. Então a gente já tem aqui a nossa composição praticamente pronta. Uma coisa interessante aqui do Psy é que no level 11, acho que pegou o level 11. Cadê? Aqui, ó, no level 12, Rajada Psíquica pulsa 3 vezes, que é a habilidade nível 3 dele. Então ele paralisa uma vez, joga de novo, paralisa mais uma vez, e joga de novo e paralisa mais outra vez. E agora ele já pegou o level suficiente, que é o 14, que ele começa a atacar os Moabs, tá? Os azulzinhos, puta, mano. Inclusive, se eu usar a habilidade nível 10 aqui, pega todo mundo, tá, mano? Vai pegar todo mundo, velho. Isso aqui começou a ficar bem interessante. Deixa eu ver se não vai dar problema aqui. Óbvio que não, né, mano? O Psy faz a boa. Então, daqui a pouco ele vai começar a pegar BFB também. Deixa eu ver qual que é o nível que ele pega. Nível 16. Então, ele já tá nível 14 aqui, quase 15. E eu posso sempre ficar spamando isso daqui, ó. A habilidade do Elimina Moab. Pra gente pegar o level o mais rápido possível. E eu posso ficar usando essa habilidade nível 3 dele aqui. Pra controlar os Moabs, tá? Porque é interessante a gente sempre controlar o máximo possível isso daqui. Para não dar problema. Deixa eu colocar tirar o alto nisso aqui. Só caso dê algum problema aqui pra gente. Mano, deixa eu pe pegar no primeiro aqui. Beleza. É porque ele tava pegando o mais forte, tá pegando só os Moabs. Aí ia dar problema ali, né, mano? Ó, paralisei todo mundo aqui, velho. Tranquilo. Fortificado é meio chatinho, né, mano? Mas, enfim. Deixa eu ver se não vai dar problema aqui. Mano, acho que vai dar problema aqui, tá? Vamos voltar da tela inicial. É, a gente vai precisar colocar mais algumas coisinhas aqui. Pera aí. Pra poder ajudar essas duas torres nossas aqui. Essas três torres nossas, na verdade, né? Vamos colocar isso daqui, tá? Vou aproveitar que já tô com essa vila aqui. Mano, preciso colocar esse scanner radar, velho. Tá doido? E vamos colocar isso daqui, mano. Vou colocar um Gladius Moar aqui, porque ajuda nesses balãozinhos menores. Então vamos spamar a habilidade aqui. Já dá uma ajudinha, né, mano? Acredito que já dá uma ajudinha. Vamos sempre spamar as habilidades aqui para poder destruir os mobs o mais rápido possível. Paralisar todo mundo aqui. Pra dar tempo da habilidade do Elimina Moab voltar. Boa. Nice. Ó, usei a habilidade aqui, mano. Voltei todo mundo lá mais pro início da pista. E agora o Psy vai conseguir. Tranquilo, velho. Paralisei todo mundo aqui. Nossa, 82 é bem chatinha, tá? Com esses balões fortificados. Mas é isso. Eu acho que também isso aqui tava prejudicando. Vamos colocar aqui uma alquimista pra ele, mano? Acho que é massa colocar uma alquimista. Eu acho que o Psy. Eu não lembro se o Psy pega buff ou não do alquimista. Mas vamos colocar um disparo mais rápido, porque tem quatro torres aqui pra ele buffar. Vamos ver se ele pega o disparo do. Ele pega o buff, mano. Eu acho que ele só estoura os balões mais rápido, tá ligado? Beleza, vamos voltar todo mundo aqui pra tela de início. Nice, mano. Então é isso, que a gente tem 15 mil. E a gente precisa pegar level 20 logo, mano. A gente tá level 14 ainda, level 15 agora. As vibrações, as próximas, no level 16 ela vai começar a pegar DDT, tá? DDT não, perdão, BFB, que é esse azul aqui, beleza? Eu acho que a gente vai precisar melhorar um pouquinho, mano, a nossa defesa aqui, principalmente contra fortificado. Talvez seja interessante eu uso isso aqui bastante, tá? Caças destrutivas, mas até tenho usado isso daqui. É, usava mais, mas. Até que não uso muito mais isso aqui não, velho. Mas é muito bom, tá? Pra tirar a fortificação dos balões, principalmente dos mobs. Então vamos deixar ele aqui, ó, focado aqui no começo, tá? Pra ele poder tirar a fortificação dos mobs que aparecerem. E eu acho que o trabalho fica muito mais fácil pras nossas outras torres aqui, beleza? Vamos matar os LMG aqui. Mano, é muito bom, velho. Isso aqui é muito bom. Elimina Moab e dá muito dano, velho. E é isso, então daqui a pouco vem a rodada 90. Ele não vai pegar, obviamente, na rodada 90, né? Porque. É meio óbvio isso daqui. Mas tá de boa. Eu acho que. Eu não lembro se isso daqui acerta os DDTs, tá? Se essa habilidade aqui. Porque os DDTs, como eles são balões pretos, eles são imunes à explosão. Mano, que terrível, né? Essa explosão de gelo aqui. Fica fazendo um barulho bem chato, mano. Mas eu vou só spamar aqui a habilidade e vamos ver o que acontece na 90. Qualquer coisa a gente coloca alguma coisa que a gente tá com 13 mil ali e tal.
A gente vê o que a gente consegue colocar. Talvez um cospe cola seja bom também. Até pra dar tempo do Psy fazer o serviço dele, que é estourar os moabs, né, mano? Ó, vamos ver aqui na 90 como é que vai ser, mano. Qualquer coisa a gente pausa e volta no começo, tá? Ah, não. Pega. A habilidade dele pega, mano. Infelizmente isso daqui não vai pegar, né? Obviamente. Mas deu de boa. Deu tranquilo, tá? De qualquer forma, acho que é interessante a gente colocar isso daqui também, mano. Cabe bem aqui, ó. Eu quero deixar ele fora do alcance do alquimista, porque não é interessante, não. A gente coloca até um colo incansável aqui, ó. E só fica colo, deixa no mais forte, mano. Ele diminui a velocidade dos moabs e fica fácil pro Psy fazer o trabalho dele. Lembrando que agora a gente já tá no nível 17. No nível 16 aqui, ele começa a atingir BFBs, né, mano? Então, se eu usar essa habilidade aqui, ó, todo mundo da tela ou foi atingido ou foi mandado para trás, mano. Nisso, ele pega bastante dano, tá? 276 mil. É bastante dano. Tá aqui o morteiro tirando a fortificação dos balões, o que ajuda pra caramba também, tá? Então, rodada 92. Vamos ver como é que vai funcionar a rodada 95, mano, porque ele tá nível 17 ainda. Então, talvez ali a rodada 95 dê algum problema. Ó, rodada 95, vamos ver como é que ele vai sair aqui. Lembrando que eu posso usar a habilidade nível 3 também pra dar uma ajudinha, né, mano? De travar os balões aqui e ajudar o Elimina Moab a dar dano também nos EDTs. Vamos ver como é que vai ser. Esperar eles fazerem a curva aqui. Pau. Uso. Como os EDTs, tipo, tem menos balões dentro dele, é bem de boa, tá? Isso daqui. Ele ajuda pra caramba essa habilidade nível 3. Mas eu acho que vou precisar co colocar alguma coisa, mano. Infelizmente, aqui vamos usar a habilidade aqui para tirar os outros. É, eu vou ter que colocar alguma coisa, mano. Não vai ter jeito. Eu tenho 30 mil aqui. Então já vamos voltar aqui para não correr nenhum risco. E vamos ver o que que a gente pode colocar aqui. Ó, eu acho que eu consigo colocar aqui um Mestre da Besta, dependendo da quantidade de dinheiro que a gente conseguir. E eu acho que vai funcionar bem, mano. Deixa eu ver. Vamos ver. 26 mil, acho que eu consigo com 27. Parar eles aqui. Vamos ver. Vamos ver se vai ser efetivo, mano. Ó, ele tá dando um dano ali. Tal. Ótimo, mano. Perfeitinho. Perfeitinho. O José Valdo nunca decepciona a gente, né, mano? A gente já sabe muito bem disso. O importante é que ele pegar level 20, tá, mano? A gente tá na rodada 96, ele tá level 18. Eu acho que até a 100 ele vai pegar level 19, mas seria mais interessante ainda ele pegar level 20 antes da 99, porque a 99 tem acho que é dois DDTs fortificados. Então, são bem chatinhos, velho. São bem chatos mesmo e vai ser interessante a gente ter esse level 20 dele. Vamos ver se vai funcionar. Deixa eu usar essa habilidade aqui. Tá de boa, level 19. Talvez a gente possa adiantar também, tá? Vamos ver se no final da 98. Isso aqui a gente pode fazer o seguinte, tá? Eu posso acompanhar a mira do morteiro aqui, porque ele não tira fortificação de ZEOMG, mas eu posso colocar isso aqui, acompanhar a mira no ZEOMG para poder tirar a fortificação dos balões que saírem dele, tá? Aí agora a gente volta aqui pro começo, bem pro comecinho aqui, porque vai ser muito importante nessa rodada 98, mano. Rodada 98 vem muitos BFBs de fortificados. Vamos spamar a habilidade dele aqui para A habilidade do Elimina Mob para destruir os EOMGs, as camadas dos EOMGs, e daqui a pouco a gente utiliza a habilidade de nível 10 do Psy para destruir tudo, mano. Tudo que sobrar, né? Vamos ver, velho. Eu acho que dá pra gente adiantar o level dele aqui, tá? Do Psy. Que aí ele vai ficar boladão, velho. Ó. Vamos adiantar o level do. Não, aliás. Ó, vamos adiantar o level do Psy agora. E ele vai fazer o trabalho aqui no 99, tá? Isso, mano. Isso que ele começa a fazer. E se eu usar a habilidade aqui, ó? Eu achei que era dois DDTs fortificados. Mano, olha isso. Ele pegou todo mundo da roda da 99, mano. Estourou sozinho. 573 mil de estouros. Então a gente vai spamar a habilidade aqui, tá? O Elimina Moab. Pra gente. Pro Psy fazer o trabalho dele, mano. E eu vou ter a habilidade de novo do Psy, mano, no level 10. Então aqui, ó. Se bem que. Ah, vai pegar as EOMG, mano. Eu posso fazer isso daqui. Mano, tirando o Bad, ele leva qualquer coisa no level 20, mano. Arma de 10 2-0-0. Tá ótimo, vitória.
O Macaco Asso foi 576, foi 676 mil aqui, foi o Elimina Moab, mas é porque o Elimina Moab tem habilidade, né, mano? Então é meio difícil lutar contra ele, né, mano? Então, 676 mil, mas o Psy aqui deu 611 mil, mano. Então, eu curto pra caralho o Psy, achei ele bem interessante, mas ele é mais difícil de usar, tá? É, eu fiz aqui no mapa fácil, pra ficar mais fácil, pra exemplificar pra vocês, mas funciona também nos mapas mais difíceis, tá? Só tem que saber usar direitinho, de preferência colocar um energizador pra ele pegar o level 20 mais rápido possível, assim como eu mostrei pra vocês. E colocar algumas outras coisinhas também pra ajudar, porque quanto mais forte o balão, mais demora pra ele estourar no ataque básico, beleza? Então é isso, guys. Espero que vocês tenham gostado, espero que vocês tenham entendido como é que funciona o Psy. Muito obrigado por assistir até aqui. Não deixe de esquecer... Não esqueça de deixar o seu like. Muito obrigado por assistir até aqui. Valeu, até a próxima.